Fala galera do canal do Raposo, ó, Raposo de volta, pessoal, saudade da galera aí, quem é vivo sempre aparece. Estamos aqui para mais um vídeo aqui, ó, perfeito. O aparelho que eu vou estar fazendo aqui, ó, é esse aqui, ó, fique tranquilo, fica calmo, ó, é o MS-55M, chega para mim, eu faço, ó. Esse aqui, pessoal, é o MS-50L, também na Multilaser, todos no Android 7.0, já fiz, já desbloqueei. Eu vou colocar o link do vídeo do desbloqueio desse aparelho aqui na descrição desse vídeo aqui. Vocês vão lá na descrição e acessam. Vocês vão ser direcionados para o meu outro canal, que é o canal do raposoinfocel.tk. Perfeito? Vocês aproveitam, façam a sua inscrição, se inscreve lá e ativa as notificações. Porque quando eu ver que eu tô sumido aqui, é porque eu tô lá. Perfeito? Quando eu tô sumido lá, é porque eu tô aqui. Eu não vou colocar vídeo repetido no um e no outro, não. Perfeito? Tamo junto. Ó, esse aqui foi desbloqueado já, o cliente está feliz, está vindo buscar já, ó. A galera tava pedindo o desbloqueio desse aparelho aqui, o Raposo conseguiu e tá lá postado em primeira mão, perfeito? Tamo junto, só acessar a descrição do vídeo e acessa lá se você tá precisando desbloquear esse aparelho aqui do MS-50L. O que eu vou estar fazendo aqui é esse aqui, ó, é o MS-55M que tá bloqueado no FRP na conta Google, perfeito? O procedimento desse aparelho aqui é pelo computador e é bem básico e muito simples, pessoal. Então vamos lá, vamos. Eu vou deixar o aparelho aqui para a gente ir para o computador. Pronto, acho que dá para vocês entender aí, perfeito, pessoal. Aqui, pessoal, é o seguinte, a gente vai precisar simplesmente só de dois arquivos, bem leve, bem fácil, bem prático. Aqui, pessoal, eu coloquei os dois arquivos que eu preciso aqui numa pasta que eu criei e coloquei o nome de Multilaser. Não estou dizendo que vocês têm que fazer isso, vocês fazem o que vocês quiserem aí. A gente vai precisar também de um código, que é basicamente são os comandos. Eu criei um bloco de notas e coloquei os códigos aqui, ó. Ó, vou abrir aqui, ó. Ó, esse aqui são os códigos, perfeito? Aqui, pessoal, os X que estão aqui são minúsculos. Agora, essas outras letras aqui são maiúsculas. Obedece, eu vou colocar na descrição tanto os códigos como os arquivos que eu estou utilizando aqui e também o link do desbloqueio do Multilaser MS-50L. Tamo junto. Aqui eu vou abrir aqui a pasta onde eu coloquei os meus dois arquivos que eu preciso. Estão aqui, perfeito? Que é o SP Flash 2 e o esse aqui, ó, o Android Carter TXT, aqui, ó, MT6580 Android Carter TXT, perfeito? Vocês observaram aí, observaram, maracutaia, desculpa aí. Aqui vocês vão ter que, com o botão direito do mouse, será necessário você extrair o arquivo SP Flash 2. Extraiu aqui, ó, ele vai virar esse arquivo aqui de cima aqui. Vocês vão simplesmente em aqui, clicar duas vezes aqui, ó. Ó, cliquei duas vezes, ele deu uma bugada, mas enfim, deixa eu dar um toque aqui, ó. Lembrando que eu já acessei aqui o bloco de notas. Vocês também podem inserir os códigos manualmente, digitando no teclado. É muito fácil. Eu tô fazendo aqui porque eu sou maracutaia. Aqui, abriu o SP Flash Tool, pessoal. A gente vai aqui, ó. Ó, flashtool.exe. Aparece essa pasta aqui pra gente. A gente clica nela, ó. Clicamos nela, vamos aguardar, quer ver o que acontece? Ai, ai, que calor, que calor, que café, maracutaia. Bugou aqui, deixa eu tentar abrir novamente, pessoal. Abriu aqui, deixa eu fechar isso aqui, calma aí. Abriu essa pasta aqui, pessoal. A gente vai aqui em Scarten Low and Dying. Deve ser isso mesmo, tá perfeito? Abrimos aqui, ó, Scarten Online, clicamos duas vezes. Aqui será necessário a gente acessar aquela outro arquivo, que é o MT6580. Aqui já apareceu para mim. Se não aparecer para vocês, vocês procuram onde vocês deixaram. Em download, área de trabalho, enfim. Aqui eu coloquei os dois arquivos juntos, já aparece para mim rapidinho. Eu vou clicar aqui, ó, MT6580 Android Scarten TXT. Preencheu lá, isso é sinal que tá dando tudo certo, perfeito? A gente vai agora em format, aqui em cima, format, perfeito, format.
Ó, o que que a gente faz aqui agora? A gente vamos aqui marcar a opção aqui, ó, manual formato flash. Damos um clique. Perfeito, aqui já apareceu para a gente inserir os códigos. Como o código eu vou colocar na descrição, tanto como os arquivos, vocês podem digitar aqui, ó, pelo teclado, ó. Lembrando que os X são minúsculos, as outras letras são maiúsculas. Eu, como eu já tinha abrido o bloco de notas, eu deixei, simplesmente minimizei, deixei a janela aqui. Eu vou na janela dos códigos aqui, pessoal, ó. Aqui o primeiro código de cima, o primeiro. Vamos aqui marcar. Marquei. Clico com o botão direito do mouse e vou aqui em copiar. Eu vou... Calma, foca a câmera, foca. Tá fazendo o que aí? Eu vou aqui minimizar. Para ser mais simples para vocês aqui, ó. Eu vou apagar aqui para vocês aqui ver. Apaguei aqui, ó. Apaguei. E vou com o botão direito do mouse e vou aqui, ó, paste, perfeito? E jogo ela lá. Ó, o primeiro código foi. Eu volto na janela. Na janela ali dos comandos, dos códigos, ó. Marco esse de baixo aqui, ó. Com o botão direito do mouse e vou em copiar. Agora eu já posso fechar, que eu não preciso mais dos códigos. Fechei. Aqui embaixo, ó, mesma coisa para simplificar vocês aí, ó. Vou só apagar. E com o botão direito do mouse, eu dou um clique aqui e vou aqui, ó, paste de novo, paste CTR a ponta maracutaia, aqui, ó, opa, não foi não, calma aí, paste, calma aí, o que que houve? Não foi, pessoal, o que que eu vou fazer? Vou minimizar aqui, vou lá nos códigos de novo, bloco de notas, vou aqui no segundo código aqui, ó, é bom que tem que acontecer aqui também, pessoal, vou aqui copiar. Talvez eu tenha clicado errado lá. Isso acontece. Agora eu fecho de novo. Eu vou aqui na janela aqui onde minimizei ela. Eu vou tentar inserir o código agora. Clica aqui em paste. Agora foi, perfeito? O que que a gente faz agora, pessoal? A gente vai aqui em start. Tá vendo aqui start? Pronto. A partir daqui, pessoal, o aparelho está aqui bloqueado. Percebam? Multilaser MS-55M, eu vou tirar a tampa traseira dele, lentamente, sem pressa. Tirei a tampa dele traseira, vamos tirar a bateria e aguardar 5 segundos. Ó, 5 segundos, pessoal. 1, 2, 3, 4, 5, vamos desbloquear esse aparelho. Ó, reconectamos a bateria. Conectamos o cabo USB que já está conectado no computador, no celular e vejam o que acontece. Ó, conectei. Formate OK. Formate OK. Ó, formate OK quer dizer que o aparelho está desbloqueado. Perfeito? Tamo junto. A partir desse momento, você desconecta o celular ou o cabo. Liga um aparelho. Perfeito, a gente vai, vamos voltar aqui para a bancada. Ele vai demorar um pouquinho. Se deu formate OK, é sinal que foi desbloqueado. Se dá umas letras vermelhas aí, vai porque não desbloqueou. Vamos aguardar. Deixa rolando aqui que eu vou beber uma água aqui, pessoal. Rapidinho. Pronto, pessoal, voltou para essa tela aqui, pessoal. A gente vai aqui ignorar, fazer as configurações iniciais do aparelho. Foca a câmera, foca. Configurar como novo. Feito. Vamos verificar na rede. E vai aparecer para a gente fazer o login e aproveitar ao máximo. Porque quando aparece formate OK, é sinal que tá, deu tudo certo. Desbloqueado. Aproveita, pessoal, faça sua inscrição no outro canal. Ativa as notificações que tamo junto, que aparelho aqui chega para mim todo dia. Perfeito? Não esqueça de deixar o seu like nesse aqui, tanto no outro, você que quer desbloquear o seu MS-50L da Multilaser também, perfeito? E tá chegando novidade aqui, pessoal, faça o login e aproveite o máximo, perfeito? É isso aí, pessoal, agora é só vocês fazerem as configurações iniciais do aparelho e é isso, mais um desbloqueado. Esse também foi desbloqueado, perfeito? Tamo junto, um abraço a todos e é nosso. Tchau, pessoal.